Boa tarde a todos. Para nós do Duo Mangabeira é um grande privilégio poder contribuir um pouquinho com essa homenagem a uma pessoa que a gente admira tanto, que é o Ginga. Fizemos primeiramente a canção Desnecessária, todo o repertório obviamente é do Ginga, e vamos seguir agora com Meu Pai. Thank you.
Acabamos de fazer de chavado, um choro de guinga, e vamos seguir agora com cheio de dedos. Vai seguir agora com uma homenagem da homenagem. O Ginga compôs uma linda música em homenagem ao garoto e a gente vai fazer para vocês, então, Despedida do Garoto.
Para finalizar, então, um arranjo para duo de violões de uma canção do Ginga chamada Desavença.